Uai, mano. Cadê? Ah, agora foi, ó. Agora foi. Foi, né? Foi. Foi firme. Deixa eu ver na Kick. Pô, mano, tinha que ter um jeito fácil de mudar as informações aqui na Kick. Seria bacana se tivesse um jeito fácil. Painel de controle do criador. Não. Tá tudo errado, mano. Editar. Aqui, ó, editar os dados. Tá bom. Nice. League of Legends. Hashtag solo que aí aqui vamos pro League of Legends. Ok, idioma, vamos pôr em português de Portugal. Claro que não, né? Pôr em de. Opa, passamos. Não? Oh, Jesus Cristo, peraí. Cadê português? Não tem português aqui na Kiki? Ah, tem aqui, ó, português. Não, não, uais! Eu vou salvar? E off, legends. Solo queue League of Legends. Aí, agora deu certo? Não dá pra saber ainda, né? Deixa eu abrir aqui a Quick. Vamos ver se deu certo. Deu certo! Nice! Nice, nice, nice! Muito bom, mano, muito bom. Agora vambora. Pronto, agora tá tudo bem configuradinho nos três canais de stream. So far away, it feels too much. Pô, a turma não matou o cara. Aí é duro.
Queimei minha pote. Acho que nem precisava ter queimado a pote, mas. Tá bom. Na via das dúvidas é melhor usar. Coisa que eu aprendi com um cara que era amigo meu, que ele é elo alto hoje em dia. Ele era amigo meu, mas o cara, sei lá, mano. A gente brigou por uma besteira e acabou se fazendo amizade. Que aceitar, jogar tranquilão. Não tem segredo. Dá uns hits nela aqui, pra ela entender que a gente existe ainda. E é isso. Agora o jogo se inicia. Não cura mais o Talon? O quê? Caramba, que pica! Calma aí também, Karma. Não é assim não, Karma. Sou um assassino, porra. Caramba, velho, não cura mais o Talon, que bizarrice. Ah, velho, esse boneco não tem segredo não, tá ligado? Ah, não pode mais, né? Se encher de item lane phase, que bizarro. Espada de Doran é um item que tem muito valor, velho. Muito valor. Tipo, ela ser só 400 de ouro é bizarro, é bizarro. Porque os atributos dela são muito mais caros que 400. Aí é duro, meu menino morreu. Essa lane aqui não tem muito segredo não. Jogar ela de boa, tranquilão. Não tem segredo. Rapaz, falar que ela não morreu porque o cara não quis matar, tá? Tá bom, velho. Queimou o flash dela. Isso é ótimo. Caralho, o cara conseguiu puxar lá. Eu não botei fé, velho. Caralho, puxaram e mataram, velho. Não creio não, velho. Caralho, que blitz bom é esse, cara? Caramba, velho. É a vingança do Blitão, foda-se. Opa, aqui já era, hein? Tá sem flash ela. Nice, duas killzinhas. É isso. Opa.
Bom. Deixa o Wave pra tá, né? Me esconder aqui da B. Cara, o Blitz é um Blitz, tá? É um cara, é um homem, é uma máquina. O cara é bom, velho. O cara é um jogador, tá ligado? Ele joga um League of Legends. Começar com esse aqui. Que essa lane ela é full push. Pulse demais, velho, jogar essa lane, porque a Karma tem CC. Se for uma Karma boa, se não for eu jogando de Karma, então Ave Maria. Eu jogando de Karma, vocês sabem como é que é, né? A coisa é bizonha. Ai, ai, Carminha. Calma, Carminha, tá nervosa? Dá pra querer tudo também, né? Tem alguém aqui? É isso? Curou um pouquinho agora. Ih, cara, não matou. Curou um pouquinho. Ah, bacana. Muito bacana, muito interessante. Que antes era do nível 1 e tal, agora parece que tem que upar 3 vezes a skill para desbloquear essa porra. Bom. Quer tentar, Blitz? Mas difícil, irmão. Bora de Divas? Ou nada? É o Divas? Ih, meu Deus. Falou, hein? Foda, mano. Aumentando a corinha. É isso, cara. Não era você que era da paz? Mesmo. Cara, pior que jogar essa lane aqui é tenebrosamente tenebroso, tá?
Se eu quiser kill, eu tenho que rodar o mapa, mano. Aqui eu não vou conseguir kill nunca. Nunca, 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 nunca. É bizarro. Zero pressão de kill em cima da Karma. Só se o jungle vier, o sup vier, tá ligado? Eu sozinho não mato nem a pau. Pra matar alguém, tem que rodar o mapa. Tipo assim, ó. Ah, não. Tá bom. Pensei que o cara ia sair vivo. Já tava pra enlouquecer aqui da cabeça. Porra, mano. O cara usou só tudo que tinha. Se cair a torre deles lá, tá bom, velho. Uma delícia. Nice. Meu time pegou a primeira kill. Muita vantagem pro ADC. É uma Jinx, né? A gente viu na partida passada o que uma Jinx pode fazer, então. Pra mim tá ótimo. Então, o jungle deles tá entando, velho. Pelo menos eu não vejo outro jeito, não. Se ele não tá entando, tá trolando mesmo. Não, não. Morri? Morri. Ah! É, velho. Karma é isso aqui, ó. Ai, que raiva desse boneco, velho. Quem é bom é muito bom, velho. É isso que é paia. Puta que pariu, velho. Quem joga de Karma e sabe jogar é uma bizarrice sem fim. Que agonia desse boneco, velho. Ainda bem que ele não carrega sozinho nem a pau, velho. Boneco é forte, mas não é forte o suficiente pra carregar, não. Pelo menos isso. Ai, meu Deus do céu. O nosso jungle tá fazendo AP. Fudeu, mano. Fudeu. Nossa, a gente não vai ter tanque, mano. Ih, rapaz, perdendo. Perdemos, certeza. Nossa, eu pensei que ele tava fazendo a build tank. Se explica por que ele não tava gankando tanto. Ah, não. Aí não, né, Varus? Porra. Oh, merda. Ih, rapaz, morri. Queria ter dado na gente, não. Tava morto de um jeito ou de outro. Nossa, mas dá dano, hein? Pode até ser que a gente não tenha um tanque, mas pelo menos dano nosso time vai ter demais. Mesmo assim, velho, eu acho que chegou uma parte do jogo que ele só não vai clicar, tá ligado? Isso é difícil, velho. Morreu. Ai, guys, é uma karma, guys. Ô, gente. Caralho, velho. O cara não tem nada de MR e acha que vai peitar essa karma fidada. É brincadeira. Aí não dá não, né? Pega leve. Mano. Ah.
Ave Maria, velho. Ah, meu Deus! Ah, velho, boneco que tem move speed é isso, é deprimente. Só anda, não para pra atacar a skill, não para pra bater. O Django morreu. É, mano, a Karma vai carregar a parada sozinha. É, mano. Quando o cara é bom de Karma é outra parada, né? Caralho, velho. Não botei fé não, velho, que esse cara era tão bom assim. Sério mesmo. O cara é simplesmente bizarro, pô. Caralho! Ah, mano, eu comecei a sair fora porque eu pensei que o cara tava morto. Rende aí, velho. Acabou. Acabou. Não tem como não, velho. A Karma salvou o cara, porra. O cara é diferenciado, porra. O cara sabe o que que ele tá fazendo. Aí, ó. Morreu. Ou não, ela morreu. Caralho, velho, a Karma é diferente. Mano do céu, truta, que porra é essa? Tá falando que Karma não carregava. Tá bom, essa vai carregar. Pô, mas. Mano, o que que é isso aqui, mano? Faz tanque, cara! Caralho, isso foi um quê? Ai, se. Caralho, o quê? Do cara rasgou minha alma no meio, velho. Porra é essa? Eu vou pegar o Ubris, aí eu pego o Malmortis. Que aí eu começo a jogar um pouco melhor. Contra tudo e todos. Ô, mano. Que coisa bizarra de assistir, velho. Ai, quanto escudo, hein, velho. Bacana, um quê do cara? Me matou. Ah, velho, sei lá, só queria sair desse jogo. Que inferno. Ai. Jogar de assassino sem recurso é uma bizarrice. Sai de mim, demônio! Caralho! Que porra de caça incansável é essa, velho? Que porra
Porra, truta! Tem ninguém pra dar follow. Parece um followzinho, era tá bom. Morreu. Que porra de caça incansável! Ao talo é essa, velho? Que desgraça ruim! Vai tomar no cu, cara. Cara, sai, cara. Isso, só sai. Ah, cara. Caralho, pelo amor de Deus, por que que esse cara corre tanto? Ai, que estressante, velho. Caralho. Ô, porra! Ah, mano. Porra, cara, eu não devia ter caído do outro lado, não, nessa merda. Morreu. É, mano. Zeke de dano é isso, tá ligado? Infelizmente faz nada. O cara pula em alguém. Se matar, matou. Se não matar. É isso. O mini Zeke. Ó, o mini Zeke. Bacana. Caramba, mas tá tudo guardado, é isso mesmo, velho? Ah, tá. Ai, cara, por que que a gente tá nesse jogo ainda, velho? Oh, meu Deus do céu, tem como aceitar isso aí, cara? Sério mesmo? Mas não tem como, né? Ai, que bizarro, velho. Só rende. Dá sim, cara. Dá sim aí, por favor, velho. Por favor. Só aperta em sim, cara. Porra, bicho. Caralho, tu não é tanque, Zeke! Pelo amor de Deus, mano. Olha o pulo que esse cara deu, velho. Ah, mano. Que bizarro esse, velho. Eu teve duas pessoas para votar e não, é brincadeira, velho. Nossa, mano. Porra, é essa? Vai morrer todo mundo, é isso. Caramba, hein? Bacana. É, velho. É duro.
É duro demais. Ah, mano. Ah, mano. Cara, por que que a gente tá jogando esse jogo ainda, meu Deus do céu? Ai, mano. Tomara que os caras acabem com esse jogo, velho. Sério mesmo. Só quero que isso aconteça. Se os caras acabar com o jogo, tá ótimo. Porque meu time não rende mesmo. Ai, para de correr atrás de kill e acaba com o jogo, time inimigo. Pelo amor de Deus! Cara, não tem condição alguma essa Karmas não ser pelo menos um platininha, não, velho. Não tem condição, velho. O cara é muito bom de karma, porra. Vai tomar no cu. Um cara bom desse de karma tá no prata como, tá ligado? Não tem condição, velho. Caralho! Que mid diff absurdo que eu tomei, velho. O cara é muito brabo. Clonil, bem-vindo à família. Clonil? Porra, Clonil é foda. Alcançamos nossa meta de seguidores de 150. Agradeço a todos. Aê, 150 seguidores, porra, é nóis. Tamo junto, tamo junto, tamo junto, tamo junto. Era a meta, batemos a meta e agora dobrar a meta, não é isso? Ô, velho. Zeke AP é uma experiência que eu só quero ter uma vez na vida, é só isso aqui mesmo. Acabou. Quero ter essa experiência mais nunca. Você tá maluco, velho. Você tá doido, sério mesmo. Ai, vazei. Pior que eu não mato ninguém lá, mano. O único que eu matava era o Varus, porque ele tava nível 5. Em resumo. Karma eu não mato nem a pau. Muito move speed, eu não pego ela nunca. Morreu, pô. Quer que faça o quê? Caralho, não morreu? Caralho, que cara bom, hein? Ai, ai. Caralho, mano. Olha o RQ desse boneco, truta. Que porra é essa? Tá, é doido. Ah, mano. Ih, rapaz, mas... Caralho! Eu não botei fé que eu ia matar o cara. Eu soltei o mouse e o teclado. Caralho. Mano, que coisa feia, truto. Nossa, mano. Não botei fé que eu ia matar o cara. Eu soltei o mouse e o teclado. Que porra. Que coisa feia, truta. Ai, eu não aguento não. Fala, pai. Sou esmeralda, meu mano. Sou a Karma. Peguei hoje pra upar a conta. Só tava taca dos pratos até agora, pô. Caralho, mano. É, mano. Não tem condição não
de ser o mesmo elo que eu jogando tão bem assim. Ah, jogar LoL é deprimente, velho. Deprimente. Infelizmente, é o elo que mais tem Smurf é o prata, velho. Essa carniça. É duro. Não, não, né? Ô, mano. Pô, mas não teve o um followzinho? Pô, não teve o um followzinho, né, velho? Tivesse um followzinho, era GG. Nossa, mas se tivesse o um followzinho ali. É, velho. Com Malmortes é outro jogo. Ai, se. A gente ganha aqui ainda, mano. Graças a Deus a gente ganha ainda. Cuidado, Jinx. Só. Não, mas. Cuidado, mas vai irritando, pô. Vai irritando, Jinx! Ajuda o cara, Jinx! Senão o cara morre, pô. Vamos lá. Ah, mano, a Jinx não tá na melhor das vontades. Aí é foda. Era pra tomar cuidado? Era pra tomar cuidado, mas era pra irritar também, né? Esperar os caras nascer. Mano, se a gente fizer uma fight boa, a gente ganha aqui. Ganhado, tá ligado? É isso. Matamos o mais forte deles. Vou pegar o Soul Point. E é isso. Como eu gosto de jogar de assassino, velho. Ah, eu ganhei muito tempo, mas como é que meu time não matou ninguém nesse tempo todo que eu ganhei, mano? Oh, que tristeza, velho. Sério mesmo. Ah, velho, meu time não matou ninguém no tempo todinho que eu ganhei com o Kaiser. Ai. Por que que a Jinx parou de dar dano, mano? Ah, mas olha a build dele, mano. Não vai dar dano com isso aqui, mano. Pô, que parada deprimente, hein? Uai, uai! Uai! Ah, mano, o cara tá fazendo um AP e dá uma trollada dessa, mano. Ah, não. Ah, nem, velho. Que porra, hein? Porra, mano, a Jinx tinha que estar de espada do rei e matar Krakens. Com isso aqui, ela não vai dar dano nos caras nunca, mano. Porra! Nossa senhora. Aí é duro, velho. É duro demais, infelizmente. Puta que pariu, hein? Que dureza. Ah,
Cara, pior que pra matar esse boss de Dark Souls aqui. Vamos lá, Dark Souls boys. Ah, mano. É, velho, o cara aperta R em mim e some comigo, é isso. Vai matar todo mundo. Ah, que boneco balanceado! Ah, acabou, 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 acabou. Não adianta, mano, não adianta. Se não vier os 5 pra tentar matar esse cara, ele, não, ele só não morre. Ele mata todo mundo ainda. Ai, ai. Cara, como é que pode, né, mano? Um boneco que tá relativamente muito tanque mata todo mundo. É isso. Foda-se, tá ligado? Você tá maluco, velho. Caralho, mas olha o tanto que esse cara curou e ganhou de escudo, mano. É. Foi mid-diff completamente, velho. Mas a build do ADC também foi troll, mano. O cara tivesse de rei e mata crack, ele tinha ganhado esse aqui solo. Ai, cara. Caramba, mano. Se o cara tivesse de rei e mata crack, seria. Ele derretia o time inimigo todo, cara. Todo, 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 todo. Ele sumiria com o time inimigo todo. Porra, cara. Oh, bizarro, bizarro, bizarro. O cara fez Teemus e. Teemus e o que que ele fez? Ela fez Teemus e chuva de canivete. Pelo amor de Deus, moço. Não, se tu quer dar dano, tu não faz uma merda dessa, não, velho. Ai, tá bom, eu vou almoçar ali, mais tarde eu volto. Vou almoçar, vou tomar um banho. Mais tarde eu volto com a cama ligada.